série nesta quarta, 20. O duelo é válido pela 24 quarta rodada do Brasileirão. A TV Verdes Mares transmite ao vivo a partida entre São Paulo x Fortaleza nesta quarta-feira, 20. O confronto entre as equipes é válido pela 24 quarta rodada da série A de 2023. O jogo ocorre no estádio Morumbi, em São Paulo. A transmissão terá início às 21 horas e 30 a Verdinha FM 92.5 também vai transmitir a partida. Com Breno Rebouças na narração, Alexandre Mota nos comentários e Marta Negreiros com as informações do jogo. Além da Verdinha, o Diário do Nordeste vai fazer o lance a lance do jogo e você pode acompanhar a partir das 20 horas e 30 de Brasília. Na tabela de classificação, o Fortaleza está na oitava posição, com 35 pontos. O São Paulo é o décimo terceiro. Com 28.